Os exilados tomaram a estufa na comunidade da Constitution, a noroeste. Os ocupantes estão cercados e não vão resistir por muito tempo. Transmissão inimiga captada. Agente, a milícia civil tá lutando contra exilados dentro da estufa na Constitution. A coisa ficou feia. Melhor ir pra lá, agente. Parece que eles precisam de ajuda. Ei, espera! Você é Division? Os exilados invadiram a nossa estufa e cortaram o sistema de água. Você pode ajudar? Faça o que puder pra ajudar, agente. Sistema de água analisado. Defeito detectado. Tenta consertar o sistema de água. Caso contrário, essa estufa vai derreter. Exato. Talvez o sistema de água tenha que ser recalibrado. Eita! Sistema de água alisado. Não me causou nenhum espanto. Sistema de água alisado. Alivia a pressão excessiva. Deve ter uma forma de estabilizar isso. Agente, a milícia que protegia a rua foi subjugada. Tem exilado se aproximando da sua posição. A pressão da água vai ter que esperar. Enfrente os inimigos. Pressão da água estabilizando. Impressionante a sua habilidade com encanamento, agente. Tudo em ordem. Agora que os exilados foram expulsos e o sistema de água está funcionando, os habitantes vão poder se restabelecer.